esse é o último vídeo, né, do trovão, né? Nossa, eu espirrei. Ah, é esse mesmo, né? Eu vou fazer isso de 4 minutos e 59 segundos. 58. Olha isso. A grama. Vamos ver se vai parar, né? Ele tá parando. Ó, tá parando lá, ó. Olha lá. Tá parando mesmo, né? Ali, ó. Nosso carro. Grama. Tem uma substância que faz o dermis engrossar. Quando você estressa, o cortisol faz a sua pele ficar fina. Tem mais trovão lá, ó. É como aquele tapete bem fininho. Tem mais, ó. Ali Ali, ó, sol. Mas só tá metadinha. É assim, ó. Vamos ver isso. Vamos ver isso então agora. Que alguma coisa a ver com a outra. O trovão pode ser. Que eu tô fazendo esse último vídeo. Até 4h58. Pronto. Eu acabei fazendo. Meu Deus do céu. Eu vi alguma coisa a ver com a outra. E tô fazendo esse vídeo aqui. Deixa eu ver. Aqui na janela tá tão um pouquinho demais. Tá lá. Obrigado. Tchauzinho, galera. Obrigado.